E aí, gurizada, tudo bem? De volta a mais uma viagem Euro Truck Simulator 2, Modbus. Hoje estamos com o pedido do Daniel Carrassi, Autoviação São Cristóvão, no Paradiso GV1450LD, na linha Divinópolis, São Paulo. Classe executiva das 22h10, passagem a R$ 155,00. Paradas em Oliveira, Graal, Bela Vista e Atibaia. Trajeto com 515 km, em média 8 horas de viagem, isso trajeto real. Informações do aplicativo da São Cristóvão. Vamos ao embarque dos membros aqui do canal, iniciando pela classe convencional: Guilherme Ribeiro, Clodoaldo Martins, Edson Carlos e Edson Muniz. Classe executiva: Danilo Silva, poltrona 1. Classe leito: Diego Emanuel, poltrona 20. EBS Gamer Simuladores, poltrona 25. E Brendo Santos, poltrona 33. Além do Gordela Gamer, poltrona 27. Classe leito cama: Daniel Carrassi, poltrona 3. Esknax, poltrona 6. E João Gameplay, poltrona 13. E na classe VIP: Boni Gameplay, poltrona 28. E Samuka Gamer, poltrona 30. Esses os membros aqui do canal. Mais uma vez, obrigado pela força, gurizada. Agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje nos mapas Minas Gerais, EAA e Rotas Brasil, tudo versão 1.40 do Euro Truck Simulator. Download free do mapa EAA e pack de tráfego, tudo isso lá no blog evdobo.com.br. Link na descrição, confere lá.
Estamos chegando em Oliveira, paramos na rodoviária.
Paramos no Graal Bela Vista logo à frente. Vinte minutos, já voltamos. Vamos lá de volta para a estrada, vamos a Atibaia.
Estamos chegando em Atibaia, seguimos até a rodoviária. Vamos lá direto a São Paulo.
Já estamos na Grande São Paulo, seguimos até o terminal do Tietê para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Daniel, de Divinópolis a São Paulo com a São Cristóvão. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.